E fala galera, quem fala é Daniel. E hoje, minha gente, eu vou ensinar como fazer um kit de policial para o nosso Tom sem precisar de obter coisas. Mas, para isso, se não tem nenhuma roupa de policial grátis no nosso Talking Tom, a gente pode usar nossa própria roupa para fazer nosso próprio kit de policial. Primeiro a gente vem aqui no armário, a gente vem aqui nesse chapéu aqui, aí a gente compra ele. Depois a gente coloca o chapéu de nerd. Mas, gente, deixa eu só olhar aqui se tem algum chapéu de policial que não precisa obter. Parece que precisa obter sim. Mas já tá pronto o nosso tom policial, o nosso kit de policial no Talking do My Talking Tom. Se gostou do vídeo, deixa o like. Mas se quer mais kits grátis, eu só deixo aqui no Talking Tom. No My Talking Tom gravações. Tchau!